Acho que vocês já devem ter ouvido antes a palavra divisão. Quando alguém vos pede para dividir algo. Divide o dinheiro entre ti e o teu irmão ou entre ti e o teu amigo. Isto quer dizer que temos de partir algo. Deixem-me escrever a palavra dividir. Digamos que tenho quatro moedas. Vou fazer o meu melhor para desenhar isto. Se tiver quatro moedas assim, esta é a melhor forma que consigo fazer as moedas. Digamos que existem duas pessoas. E vamos dividir as moedas entre nós. Então, isto sou eu à esquerda, vou dar o meu melhor para me desenhar. Portanto, este sou eu, tenho imenso cabelo. E este és tu. Vou fazer também o meu melhor. Digamos que és careca, mas tens patilhas. Talvez até tenhas uma barba. Portanto, este és tu, este sou eu, e vamos dividir quatro moedas entre nós os dois. Então, reparem, temos quatro moedas e vamos dividi-las entre nós. Somos dois, e quero sublinhar bem o número 2. Então, vamos dividir quatro moedas por 2. Vamos dividi-las entre nós os dois. E provavelmente já fizeram isso entre vocês. O que é que sucede? Bem, cada um de nós vai receber duas moedas. Então deixem-me dividir. Vamos dividir isto por dois. Essencialmente, o que fiz foi pegar nas quatro moedas e dividi-las em dois grupos iguais. Dois grupos iguais. E é isso que é a divisão. Separamos este grupo de moedas em dois grupos iguais. Então, quando dividirmos as quatro moedas em dois grupos. Então, aqui tínhamos quatro moedas. E queremos dividir isto em dois grupos. Este é o primeiro grupo, o grupo 1, aqui. E aqui temos o grupo 2. Quantas moedas temos em cada grupo? Bem, em cada grupo temos uma, duas moedas. Preciso usar uma cor mais clara. Tenho uma, duas moedas em cada grupo. Uma moeda, duas moedas em cada grupo. Então, vou escrever isto matematicamente. Acho que isto é algo que já fizeram, provavelmente, quando dividem dinheiro entre vocês, os vossos irmãos e amigos. Bem, vou pôr o ecrã um pouco mais para baixo para que possamos ver tudo. Como escrevemos isto matematicamente? Podemos escrever que 4 a dividir por. Bem, este 4, deixem-me usar as cores certas. Então, este 4, que é este 4 a dividir por dois grupos. Existem dois grupos, o grupo 1 e o grupo 2 aqui. Então, dividir em dois grupos ou em duas coleções, 4 a dividir por 2 é igual. Quando dividimos 4 em dois grupos, cada um vai ter duas moedas. Logo, 4 a dividir por 2 vai ser igual a 2. Eu só queria usar este exemplo porque vos queria mostrar que a divisão é algo que sempre usamos. Outra coisa importante é que, de certa forma, isto é o oposto da multiplicação. Se dissesse que tinha dois grupos de duas moedas, eu multiplicaria os dois grupos pelas duas moedas de cada e diria que tinha quatro moedas. De certa forma, estes dizem a mesma coisa. Mas só para que as coisas se tornem mais claras para vocês, vamos fazer mais alguns exemplos. Vamos fazer mais alguns exemplos. Então, vamos escrever quanto é 6 a dividir por... Vou tentar manter isto simples e com código de cores. 6 a dividir por 3 é igual a quê? Vamos desenhar 6 objetos. Pode ser qualquer coisa. Digamos que são 6 pimentos. Não me vou preocupar em desenhá-los na perfeição. Bem... Um pimento não é bem assim, mas ficam com uma boa ideia. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis. E vou dividi-los por três. Uma forma de pensar nisto é que vamos dividir os seis pimentos por três grupos iguais de pimentos. Podem pensar nisto como se três pessoas fossem partilhar os pimentos. Com quantos pimentos fica cada pessoa? Então, vamos dividir isto em três grupos. Então, a melhor forma de dividir isto em três grupos é. Posso pôr um grupo aqui, dois grupos, ou um segundo grupo aqui, e depois o terceiro grupo. E depois cada grupo traz exatamente quantos pimentos? Um, dois, um, dois, um, dois pimentos. Então, seis a dividir por três é igual a dois. Portanto, a melhor forma de pensar nisto é dividir os 6 pelos 3 grupos. Agora, podem olhar para isto de uma maneira um pouco diferente. Embora não seja assim tão diferente, mas é uma boa forma de pensar nisto. Também podemos pensar em 6 a dividir por 3. E mais uma vez, digamos que tem framboesas que são mais fáceis de desenhar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E aqui, em vez de dividir em 3 grupos, como fizemos aqui, este é um grupo, 2 grupos, 3 grupos. Em vez de dividirmos em 3 grupos, o que quero fazer é dividir 6 por 3 e quero dividir por grupos de 3. Não em 3 grupos, quero dividir em grupos de 3. Então, quantos grupos de 3 vou ter? Bem. Deixem-me desenhar aqui alguns grupos de 3. Então, este é um grupo de 3. E aqui, dois grupos de 3. Então, se pego em 6 coisas e as dividir em grupos de 3, vou acabar com 1, um, 2 grupos. Então, esta é outra forma de pensar na divisão. E é uma forma interessante. Quando pensamos nestas duas relações, vemos uma relação entre 6. A dividir por 3 e 6 a dividir por 2. Deixem-me fazer isto aqui. Quanto é 6 a dividir por 2 quando pensamos neste contexto aqui? 6 a dividir por 2, quando fazemos desta forma, deixem-me desenhar aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quando pensamos em 6 a dividir por 2, em termos de dividir isto por dois grupos, podemos ter um grupo como este. E depois um grupo como este, e cada um dos grupos terá três elementos cada um terá três coisas. Então, 6 a dividir por 2 é três. Ou podemos pensar nisto ainda numa outra forma. Podemos dizer que 6 a dividir por 2 é... Pegamos em seis objetos, um, dois, três, quatro, 5, seis, e dividimos-los em grupos de dois, em que cada grupo tem dois elementos. E isso, num certo nível, é a coisa mais fácil de fazer. Se cada grupo tem dois elementos, bem, temos um aqui, eles nem têm de estar ordenados. Podemos ter um grupo aqui e podemos ter outro aqui. Não tem de os desenhar todos uns em cima dos outros. Estes são apenas grupos de 2. Quantos grupos temos? Temos 1, 2, 3. Temos 3 grupos. Mas reparem que não é coincidência que 6 a dividir por 3 seja 2. E 6 a dividir por 2 seja 3. Deixem-me escrever isso. Ficamos com 6 a dividir por 3. É igual a 2. E 6 a dividir por 2 é igual a 3. E a razão para vermos esta relação em que trocamos este 2 e este 3 é porque 2 vezes 3 é igual a 6. Digamos que temos dois grupos de 3. Vamos desenhar dois grupos de 3. Então aqui temos um grupo de 3 e depois aqui temos outro grupo de 3. Então, 2 grupos de 3 é igual a 6. 2 vezes 3 é igual a 6. Ou podemos pensar nisso ainda de outra forma. Se tiver 3 grupos de 2, então aqui temos um grupo de 2, tenho aqui outro grupo de 2 e depois tenho um terceiro grupo de 2 aqui. Isto é igual a quê? 3 grupos de 2, 3 vezes 2. É tudo igual a 6. Então, 2 vezes 3 é igual a 6. 3 vezes 2 é igual a 6. Vimos isto no vídeo da multiplicação. A ordem dos números não interessa. Mas essa é a razão de... Bom, se o queremos dividir, se quisermos ir no sentido inverso, se temos 6 coisas e queremos dividi-las em grupos de 2, obteremos 3. Se temos 6 e queremos dividi los em grupos de 3, ficamos com 2. Vamos fazer mais alguns problemas. Fazendo problemas, vamos perceber... O que é mesmo a divisão? Vamos fazer um exercício interessante. Vamos fazer 9 a dividir por 4. Então, se pensarmos em 9 a dividir por 4, vamos desenhar 9 objetos: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Agora, quando dividimos por 4, neste problema estou a pensar em dividir em grupos de 4. Portanto, se quiser dividir em grupos de 4, deixe-me tentar fazer isto. Então aqui está um grupo de 4. Escolha alguns alcalhas, assim. Este é um grupo de 4. Depois, aqui temos outro grupo de 4. E depois tenho este aqui. Talvez possamos chamar-lhe um resto, onde não posso pôr isto num grupo de 4. Quando estou a dividir por 4, posso apenas cortar o número 9 em grupos de 4. Então a resposta aqui. E este deve ser um novo conceito para vocês: 9 a dividir por 4 serão dois grupos. Tenho um grupo aqui e outro grupo aqui. E depois tenho este resto. Sobra-me um, que não pude colocar noutro no grupo. É o resto. O um 1 é o resto da divisão. 9 a dividir por 4 é 2, com o resto 1. Se vos perguntasse quanto é 12 a dividir por 4, deixem-me ver. 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então deixem-me escrever isto: 12 a dividir por 4. Então quero dividir estes 12 objetos, talvez sejam maçãs ou ameixas, e dividi-las em grupos de 4. Então deixem-me ver se consigo fazer isto. Portanto, este é um grupo de 4. Este é outro grupo de 4 e isto é bastante simples. E depois tem um terceiro grupo de 4. Assim, não sobra nada, tal como tinha antes. Consigo dividir exatamente 12 objetos por 3 grupos de 4. 1, 2, 3 grupos de 4. Então, 12 a dividir por 4 é igual a 3. E podemos fazer o exercício que vimos no vídeo anterior. Quanto é 12 a dividir por 3? Deixem-me escrever isto com uma cor diferente: 12 a dividir por 3. Agora, com base no que aprendemos até agora, diríamos que este devia ser 4, porque 3 vezes 4 é 12. Mas vamos lá confirmar isto. Então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vamos dividir isto em grupos de 3. E vou desenhá-los de uma forma um pouco estranha, só para que vocês vejam que não é preciso desenhar colunas direitinhas. Então aqui temos um grupo de 3. 12 dividido por 3. Vejamos, aqui está outro grupo de 3, assim. E depois talvez torne este grupo de 3. Vou pegar neste grupo de três. Claro que existe uma forma bem mais fácil de dividir isto em vez de fazer estas formas estranhas em L, mas quero mostrar-vos que não interessa. Estamos só a dividir em grupos de três. Quantos grupos temos? Temos um grupo, depois temos o nosso segundo grupo aqui e depois temos o terceiro aqui. E depois temos. deixem-me fazer isto com outra cor, e depois temos aqui o quarto grupo. Então temos exatamente quatro grupos. E quando digo que havia uma forma mais fácil de dividir isto, essa forma era obviamente, talvez não tão obviamente assim, se quisesse dividir estes grupos em três, podia ter apenas feito um, dois, três, quatro grupos de três. Em qualquer uma destas formas, estou a dividir 12 objetos em pacotes de três. Podem imaginar isto assim. Vamos fazer outro que possa ter resto para que vocês aprendam o conceito. Vejamos. Quanto é 14 a dividir por 5? Então vamos desenhar 14 objetos: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 objetos. E vou dividir isto em grupos de 5. Bem, é fácil, pois temos um grupo aqui e dois grupos aqui, mas depois neste último só me restam 4. Não posso fazer outro grupo de 5? Então a resposta é que posso fazer dois grupos de 5 e que vou ter um resto igual a 4. Dois grupos e resto 4. Agora, se praticarem bastante, nem sempre vão querer desenhar estes círculos e dividi-los assim, embora isso não seja incorreto. Portanto, outra forma de pensar neste tipo de problema é 14 dividido por 5. Como posso saber quanto é? Na verdade, outra forma de escrever isto é: 14 a dividir por 5 é o mesmo do que 14 a dividir este sinal aqui, a dividir por 5. E agora vocês vão ver quantas vezes o 5 cabe no número 14. Bem, vejamos: 5 vezes. E fazemos a tabuada de cabeça. 5 vezes 1 é igual a 5. 5 vezes 2 é igual a 10. Então, isso ainda é menos do 14. Então, 5 cabe em 14 pelo menos duas vezes. 5 vezes 3 é igual a 15. Bem, isso é mais do 14. Por isso eu tenho que regressar aqui. Então, 5 só cabe duas vezes. 2 vezes 5 é 10. E depois subtraímos. 14 menos 10 é 4. E esse é o resto. Bem, posso dividir 14 por 5 exatamente duas vezes, o que nos leva a dois grupos de 5, o que é essencialmente só 10. E ainda temos o 4 de lado. Deixem-me fazer mais uns exercícios só para garantir de que perceberam isto mesmo, mesmo, mesmo bem. Deixem escrever isto nesta notação. Digamos que fazemos 8 a dividir por 2. E podia escrever também como 8 então, quero saber o que isto é. Vou pôr um ponto de interrogação. Também posso escrever isto como 8 a dividir por 2. E a forma como faço isto, vou desenhar os círculos no segundo, mas a forma como o faço sem desenhar os círculos, diria 2 vezes 1 é igual a 2. Então, isto cabe definitivamente no 8. Mas talvez consiga pensar num número maior que caiba aqui, para que quando multiplicar por 2, ainda caiba em 8. 2 vezes 2 é igual a 4, isso ainda é menos do que 8. 2 vezes 3 é igual a 6, ainda é menos do que 8. 2 vezes aconteceu uma coisa esquisita à minha caneta. Bom, 2 vezes 4 é exatamente igual a 8. Então 2 cabem 8 4 vezes. Portanto, posso dizer que 2 cabem 8 4 vezes. Ou 8 a dividir por 2 é igual a 4. Até podemos desenhar os nossos círculos: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Desenhei-os um pouco mal de propósito. Vamos dividi-los em grupos de 2. Tenho um grupo de 2, dois, dois grupos de 2, três grupos de 2, quatro grupos de 2. Então, se tivesse 8 objetos e os dividisse por grupos de 2, teríamos 4 grupos. Logo, 8 a dividir por 2 é 4. Espero que tenham gostado deste vídeo sobre a divisão.